Salve, doido. Eu tô a fim de jogar sala personalizada. Sei porque acordei e falei, por que não acordar jogando? Mano, falei, acordei já são. Gente, eu tentei essa live aí. Tá, mas foi muito ruim, a thumb tava ruim. E ó, estão chamando meu pai aqui do lado. Tá, moço. Vou ver se a live, essa live daqui tá no ar. Oi. Começou a live. Doidão, você que tá chegando agora? Ai, mano. Gente, aqui ó, vai ficar um pouco de barulho nessa parte da live. Porque aqui eu tô gravando na sala. Deixa, comenta alguma coisa aí no superchat. Tá, você pode jogar comigo. Doidão, aqui ó, deixa eu mostrar meu Discord pra vocês. Deu aqui ó, Discord. Aqui ó. Aqui é o oficial do canal. Mano, ó, aqui os, o que que os caras mandam? Manda, gente, mandem perguntas pro especial de 20 inscritos. Aí ó, começou. É Felipe Neto Careca, na Naruto Careca, sou mesmo. Depois eu comecei aqui a avisar aqui, manda beber o suco. Vamos voltar pro Free Fire. Peguei aqui, ó. E o moleque, será que... É, doidão. Se liga. Agora. Aí, na moral, velho. Que isso? Mano... Que nós tá bonito. Velho, bora começar um treinamento aqui. E aí? De boas. Comentário aqui. Não apareceu aqui pra mim no celular. Tô olhando aqui pelo monitor. Suave. Tá de boas. Caraca, mano. Tá estourando. Aí, velho. Hoje eu vou tentar dar uma imitada aqui. Como toda live. Mano, eu tô tentando me esforçar. Cara, eu melhorei muito dos últimos tempos pra cá. Ah. Tô jogando melhor de 12. E aí? Acabaram de enviar finalmente alguma coisa no Superchat pelo YouTube. E aí, tu? Tá de boa, só bora aqui atributar essa minha. Inalador. É, nessa hora eu não posso dar corte na edição. Esqueci não.
Esqueci não, pô. Vai ficar tranquilo. Ai, meu Deus, ele tá muito difícil. Chega assim, você já chega assim. Caraca. Mano, achei que tava com mais vida e achei que ia subir cá. É, mano. Ai, velho, caraca, tinha três pessoas. Vocês vão ver a parte que eu morri. A live fica alguns segundos atrasado. Tá de sacanagem que o Bruno não tá jogando essa partida, né? Calma que essa live só não vai ser nessa partida. Cara tava ali. Gente, não tá dando pra acompanhar muito super chat, porque tô centrado. Vindo na cara. Tá maluco, mano? O cara tá de hack. Bora, pô. Só mandar o nick aí. Bora. Bora, só mandar o nick. Caraca, não tem bom como usar ele. É só comentar seu nick aqui que eu te ensino. Dois de HP. Batemos 3 mil, então deixa eu ver, 2 mil YouTube e um na buia. Eu já primeiro. Eu ia rushar primeiro. Só comentar seu nome aí. Seu nick no Free Fire.
cara, faz propaganda do seu canal. Cara, essa arma daqui é facinho de puxar a capa. Com a sensibilidade que eu jogo, é fácil. Tá bom. Eu só vou de desertigo também. Bora só desertigo? Só vale desertigo. Eu vou sair dessa partida daqui. Vê se eu tenho o seu nick salvo aqui. Suave, pô. Só comentar o nick aí. Comente seu nick. Deixa eu deixar aqui a porta. Só manda seu nick aí, ó. Só mandar seu nick. Pô, edição dos seus vídeos é mó boa. Aí pra quem tá assistindo no YouTube vai aparecer dois, mas tá com três na verdade. Eu também tô fazendo a buia, ó. Sem... Mano, bota seu nick aí. Aqui, ó. Vou convidar alguém. Já comentou seu nick. Amigos, Guilda, bora falar aqui com a tropa da Guilda. Ai, mano, ó, vou excluir o pessoal porque fica entrando o pessoal mó nada a ver, né? Minha guilda. Estes membros. Aqui, ó, só. Monstros 223. Tá bom, aqui já mandou o nick. Vou aqui procurar adicionar. Dinheirinho. Underline não. Ah, já mandou?
Beleza. Pronto, já chamei. Agora eu vou ver uns comentários um pouquinho mais atrasado. Eu já mandei o convite pro Ítalo, no meu XT. Cadê a live, mano? E aí, pô? Caraca, mano, já bateu. Deixa eu ver. Caraca, mano, três pessoas no YouTube simultâneas. Só vale Desert Eagle aqui, ó. Já vou jogar até minha 12 fora. Só vale Desert Eagle. Só Desert Eagle, entendeu? Aqui, ó. Ele vai sentir inalador, Play X1. Então vou te catando. Bora. Aqui, ó. Ih, caraca. Calma, deixa eu ver. Não. Pior que eu não sei quem é o meu adversário. O meu inscrito que me desafiar. Matei outro. Aqui, ó, mano. Hoje a audiência tá alta, hein? Tiro na cabeça do que eu gente já tá fazendo um negócio aqui. Que achei, achei. Ah, moleque. Ah, doido. Foi ele mesmo que eu matei, doido. Deixa eu ver quantas pessoas tem no YouTube. 2 pessoas em cada plataforma. Mano, caraca, a audiência tá autona. Caraca, morri. Morri. Primeira morte dentro do X1. Já vi você. Caraca. Não, foi o Luan que me matou. Ih, mano, ó, temos um Nobru fake.
Caraca, velho. Ah, o áudio que tá de Alok. Tá, o Krieg me matou. Ih, mano, o Luan vai me matar de novo? Vai não. Ó, Ninja Slay tá matando. Caraca, mano, eu queria tá de ar. Ó. Cara, que eu tô batendo. Olha, tu se joga bem, já que senão joga tanto assim, não. Pô. Ninja Slay morreu. Capa, pô. Finalmente um cara. Ih, mano, a Nise morreu de novo. Doido, fala qual localização você tá. Meu Deus, mano, é muita gente. Jogar só esse desertigo. Ai, mano, tem um cara ali. Vai. Matei, moleque. Vingança. Gente, você que tá assistindo a live e quer me ajudar, deixa o seu like. E se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Eu não pedi. Ah, mano, não sei quem tá assistindo essa live. Gustavo, deve estar. Gustavo, se você estiver assistindo. Ou não vinha. Ui! Aqui, ó. Ah, moleque! Tá querendo matar quem ele? Matou X cria. Ó. Eu bati no Bru. Ó, mano, Nizz Slay tá jogando bem. Ai, mano. Pior que não dá pra saber quantas vezes. Aê, moleque. Ah, já vi um. Quer me pegar por trás, filho? Eu sou esperto. Não. Ih, me matou. Ai, mano, que bom, velho. Ninja Slay de novo. Matei ele de novo. Agora só tem 9 pessoas, né?
Ah, tava assistindo minha live nessa tufa. Ah, tava assistindo a live em outro aparelho. Com certeza tava. Não, você de novo não, né? Ah, velho, o cara. Isso. Ai, meu Deus. Tirou um fino. Tiro na cabeça. Não, me mataram com 24 de HP, mano. Esse pode, negócio de. Ó, o Nidslay matou o Pernalonga. Ai, meu Deus do céu, mano. Ih, me matou de novo. Não matou, não. Tá de sacanagem. Deixa eu terminar a treta com um, com o outro. Sei onde que você tá. Matou de novo. Agora, onde que você deve estar, Ninja Slay? Ah, mano. Naruto. Tá de sacanagem. Nem deu tempo de jogar o gel, mano. Que é um tiro de jogo gel. Ah, tá de sacanagem, velho. E ó, a audiência caiu pra dois. Esgode, salve, Esgode. Aí, mano. Gente, eu sei que o Arthur tá assistindo essa live aí. Monstro. Arthur, salve Esgote, salve José. Mas, Arthur, vem cá, eu sei que você tá assistindo essa live porque você falou o monstro 202 não sei o quê. Salve! Gente, deixa alguma pergunta aí que vocês têm sobre mim. Gente, eu quero falar sobre uma coisa. O Arthur tava sem celular, agora o celular dele vai consertar? Ah, mano, ah, não, foi o chinês. Foi o chinês. Oh! Gente, não, o Ninja Slay, eu não, eu vou trocar, eu só vou ficar de snipe. Suave? Só vou ficar de sniper. E ó, só de sniper. Beleza? Caraca, velho. Que aconteceu aqui? Tá maluco, velho? Do nada saiu do jogo. Ah, ele não vai ficar formação reconectando porque eu quero jogar de sniper, mano. Tô jogando muito bem de sniper. Calma, não peguei a dado.
tem que ser a dado. Ah, mano, ficou muito bravo porque a gente perde tudo, tipo, de volta sem nada. Aí eu tenho que pegar todos os narradores de volta. Eu lembro quando lançou esse modo, mano. Ah, velho. Ué, parece que ficou com sensibilidade zero. Bom, mano, vamos começar essa live. Aqui? Cadê? Cadê? Ah, ele deve estar assistindo a minha live no parede. Ela já tá se preparando. Tá, mano, tá aqui não. Bora rushar. Caraca, mano. Tiro na cabeça. Mato de novo. Só de áudio. Tá, eu não tô roubando. Ah, tô te vendo, safado. Ai, mano, fui no scope. Aí conseguiu acertar um capinha ali em mim de sobra. Ah, caímos junto. Morri. Gente, jogar de adap não é fácil assim como vocês pensam, não, não. É só trocar de arma, não. Sacanagem, né? Fique defunto. Ui. Pelo menos que tinha uma época que ficava insegurão de jogar de sniper. Devia ter jogado gel. Ui! Ui! Cara, já tá procurando o loot. Meu Deus, mano, eu sou muito retardado. É, né? A live de hoje só vai ser essa live. O Chimim. Tá de sacanagem, não foi ele. Não disse nem, sabia. Ah. Tá bom, então também vou melhorar meu combo. Tá achando o quê, fim? Deu mole não. Tá bom, mano. Bora jogar de katana. SKS. Tá, mano. Vou no mesmo compo do que o dele. Agora eu quero ver. Ele viu que eu peguei. Ele ficou. Não, vai ficar assim não. Maluco, vou até pegar G18.
sem nada. Minhas armas não vão estar tributadas. Aí, voltamos a 3 pessoas. Caraca, mano, quase que eu paro a live. F. Arthur. Mano, eu tô usando a conta. Ai, não tá problema. Mas tudo está mais calmo. Aí, mano, o Nubru joga bem. Nubru feio. Tiro na cabeça. Caraca, mano. Você tá só dando. Caraca, velho. Eu quero sair daqui. Daqui em cima tem como não. Meu Blue Atlan. Sec. Só. Vó Gaga Minecraft. Sec. Tá, mas tô olhando aqui o superchat. Mano, hoje o superchat tá bonito. É, mano. Tá aqui embaixo. Vou ruxar. E é o quê? Ali. Ah, você. Caraca, mano. Fuga rápida. Mano, só tá com 5 vivos. Essa live já tá com... Ah, botou a cara. Caraca, velho. Uou. Aí, também não valeu, tá? E o que, Arthur? E o que, cidadão? Ih, mano, caímos. Uma pessoa. Arthur, você que tá assistindo a live, vem cá, cara. O pessoal tá com saudade de você.
até baixar o som. Arthur? Arthur, se você estiver assistindo essa live, venha no seu quarto, porque é onde que eu tô gravando ela. Ih, meu Deus do céu, mano. Podia ter sido tido na cabeça. Mas não. Olha que gelo bem dado. Na moral, vou dizer pra vocês, não existe gelo melhor do que esse que eu acabei de jogar. Se você dizer que não, você tá errado. Ele me matou de novo. Arthur, chega aí no seu quarto. Aê, respondeu meu chamado. Vim, eu escutei, eu tava lá mexendo no PC. Sério? Você escutou daqui? Eu tava escutando, velho. Sério? Vou tô batendo X1 com o Ito. Eu sei, eu tô vendo sua live. Você não vê que eu não tô comentando? É. Mano, olha o que você... No Blue vacilando. Mano, o Gustavo tá assistindo essa live, velho. Sério? Tava assistindo nossa live. Como você sabe? O número vai ser Leo! Mano, eu queria te falar uma rapaziada. Pra rapaziada? Uhum. Aquele troço do seu celular? Não. Vai começar a ter. Vai ter começado a ter X1. Ai, mano. João, e nada, caralho! Eu sou family friends, cara. Como se você tiver menos de 8 anos, não assiste essa live. Perto dos seus pais. Tá no bar, cara. Ah, mano, vou na Desert Eagle. Desertivo do... Cara, agora eu tô imaginando que quando o nosso canal fosse monetizado, aí meu pai falando assim, caraca, mano, você viu um salário maior do que o meu? Às 12 anos de idade você já é rico, velho. Pera, pega, inala, João. Você não sabe o básico. Aê! Se bater 3 views... 4 views, quer dizer? Eu vou jogar na conta do João. Não, tu pô, para com esse negócio. Pô, João, o que que tem as pessoas verem minha jogabilidade? Eles vão ver na sua live. Mas quem disse que eu vou fazer live? Cara, minha avó. Se vocês puderem falar do que eu tô agora... É verdade, hoje nós estávamos andando de bicicleta. Eu tô com uma... Agora nós tá correndo. Acho que ela mandou um drift. Eu tenho que puxar o pedal da minha bicicleta pra trás. Porque o Arthur, sério, ele manda drift sem freio. É verdade, é, eu mando drift sem freio. Ou seja, é muito difícil. Já tentou mandar drift sem freio? Tem que ser com o pé. Entendeu? Se eu quiser aí, fazer com a perna. A coxa, a batata da perna, sabe? A panturrilha. Você tem que colocar ela e forçar pra trás. Bom, moleque. Ih, mano, só tá com eu, no Bru e o Ninja. Slay. Que é o nosso Pedro. Cadê? Na verdade, só assiste o canal dele, porque esse aqui ele posta meme. É, mano, ela tá com eu, o Nobru do Paraguai. Mano, se o Nobru do Paraguai sumir... Ih, meu. Se você falar pra ele pra gente ficar... Não, velho! Ele pegou por trás. Foi um ninja. Sacana. Ah, eu já vi a posição dele.
Daqui a pouco eu vou pegar o ele fone. Morreu. Já que eu fone sem fio, o iPod. Que eu vou pegar um, né? Tô tão feliz. É 90 e pouco certo. É pra deixar do Paraguai, tá ligado? A gente pode comprar as coisas do Paraguai. A gente vai lá no Paraguai, entendeu? A gente pega um avião, vai. Um avião. Ai, viu? Tá rodando lá no Minecraft. Joga por enquanto roda a live. Eu acho que eu vou conectar meu seu. Ou aconteceu alguma coisa aqui. Ninja. Foi o ninja. Por favor, quita da partida, véi. Por quê? Não ninja, o. Não, não você. Uma bruxa do Paraguai. Por que a gente fala do Paraguai, velho? Porque o Paraguai coloca água no petróleo? Não. Caraca, mas você sabe colocar água no petróleo? É porque só eles botam droga pra América do Sul inteira. Louco. Entende de política, sabe? Não, velho. Mas vai morrer. Vocês são tudo bosta. Eu sou muito melhor do que o João, vocês não sabem disso. Uhum. Só se você deixar pra jogar, você vai fazer. Por enquanto vocês vão saber. Se alguém comentar aí pra eu jogar, é. Alguém comentar Arthur, pra eu jogar. Arthur, estão vendo na buia, não tem quem. Aham. Uhum. Deixa eu ver aqui. GG, DF, SEC. Vó da água Minecraft. Eu ia colocar vou jogar Minecraft. Aí eu coloquei vou gagar Minecraft pra ficar engraçado. Mentira, eu coloquei vou gagar. Aí eu falei, não, para deixar porque vai ficar engraçado. Aí todo mundo vai falar, ha. Que engraçado. Não, você não. Ah. Agora sou eu que tô jogando. É, galera. É o Arthur que tá jogando. Tô brincando, sano, sério, na moral. É sim, é sim. É o Arthur que tá jogando, tá, galera? É o Arthur que tá jogando agora. João, eu vou pegar o computador lá, vou baixar a Free Fire e eu bora jogar? Cara, nas próximas lives você vai jogar, esqueceu? Eu sei. 10 de HP. A próxima, nas próximas. Pô, mano, tem dó não. Amanhã você vai fazer live. Porque é só de tardinha que eu vou conseguir no celular. Eu sei, pô, mas amanhã eu quero me concentrar mais ao Minecraft. Ai. Então, vai ser a próxima live já vai ser. Ai, mano, baniram. Ou baniram. Porque é iPhone, meu Deus. Outro? A bateria. A bateria, meu Deus, mano. Vocês não têm noção como é ruim. Os celulares de antigamente, tá ligado? É, a bateria não, durava não, 3 você anos. Morria. E a bateria ainda continuava, ainda tava lá, 99%. Caraca, eu percebi numa época que eu, tipo, era muito. Mano, eu. Não, qualquer bateria que. Não, tipo, eu tava assim, 91%. Eu falei, já tá na hora de carregar. Se eu pudesse ver o celular depois, eu não consegue mais jogar seu Free Fire. Eles jogaram no carregador. A moleque morreu por causa da chuva. Aí minha mãe não, é. Ah, mano, eu não entendo uma coisa, eu tenho um vício de colocar assim, morte do Chuck. Aí eu fico lá assistindo a mulher sendo eletrocutada, porque o Chuck tá vacilão, entendeu? Ele mata as pessoas eletrocutadas, arranca o pinto, entendeu? Caraca, mano, mas teve uma cena do novo Chuck, sabe, de 2019? Então, o Chuck pulou, tomei um sustão, aí o cara dá um tiro na cabeça dele. Mano, e os caras, ele tipo, odeiam ele mesmo, velho. Meu Deus. Não, primeiro eles pegam uma marreta, ficam marretando ele, depois colocam pra queimar, depois pegam o óleo, queimam o óleo, o óleo não tá queimado, ele não queima mais. Vou fritar e servem pra ir colocar no poder. O Chuck. Já era, não tem mais Chuck. Ninguém se lembra. O primeiro filme é do Chuck em 91. Por que você guardou a cabeça dela? Caraca, mano, o filho do Chuck é assassino, mas ele é grande, né? Eu acho que é, né? Eu nunca vi Chuck. Eu já vi sempre. Eu vi, eu vi uns 5 filmes inteiros.
Vou terminar essa live, vou assistir filme. Rapaziada, essa live vai ficando por aqui, tá bom? Espero que gostem, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal.